Sabe aquela sensação de que algo foi jogado contra você e simplesmente não sai? Aquela perseguição invisível? Aquele peso que parece grudado na sua vida? Aquelas portas que fecham sem explicação? Eu preciso te dizer uma coisa, que vai mudar completamente a forma como você enxerga essa guerra espiritual que está enfrentando. A maioria das pessoas fica na defensiva quando está sendo atacada. Elas oram pedindo proteção, pedindo livramento, pedindo que Deus afaste o mal, e não tem nada de errado com isso. Mas existe algo muito mais poderoso que você pode ativar agora mesmo. Algo que não só para o ataque, mas literalmente devolve cada maldição, cada inveja, cada trabalho espiritual de volta para quem enviou. E olha, quando eu digo devolve, não é você fazendo mal para ninguém. É Deus executando a justiça divina que está escrita na palavra. Porque existe um salmo específico, um decreto profético tão potente que funciona como um espelho espiritual. Tudo que foi lançado contra você bate nesse espelho e retorna multiplicado para a origem. É como se o inimigo cavasse uma cova e caísse nela mesmo. O mais impressionante é que você não precisa saber quem te atacou. Você não precisa ter nome, endereço ou provas. Esse salmo age sozinho, identificando cada fonte de ataque e devolvendo com precisão cirúrgica. E sabe o que acontece quando isso se ativa? As pessoas que trabalharam contra você começam a sofrer exatamente aquilo que planejaram para sua vida. Não por vingança sua, mas por lei espiritual de semeadura e colheita. Eu vou te ensinar agora como ativar esse escudo de devolução na sua vida. Como decretar esse salmo de forma que ele fique operando 24 horas por dia ao seu redor. E você vai ver com seus próprios olhos os inimigos da sua paz recuando, pedindo perdão, sendo expostos. Porque quando Deus decide defender um filho, nenhuma arma prospera. E ainda por cima, quem forjou a arma paga o preço. Se você está cansado de apanhar no espiritual e quer ver a justiça divina agir na sua vida, escreva nos comentários: devolvido em nome de Jesus, e prepare-se para testemunhar o sobrenatural operando a seu favor. Pai Celestial, Deus Todo-Poderoso, eu me apresento diante do teu trono de graça neste momento com o coração transbordante de fé. Clamo pela tua justiça divina, Senhor, pois sei que nada escapa aos teus olhos. Tu vês cada ataque lançado contra mim, cada palavra maldosa proferida nas trevas, cada inveja cultivada em corações perversos. Senhor, tu conheces as ciladas armadas no oculto, os planos tramados para me destruir, as obras malignas feitas para me derrubar. Mas eu confio em ti, Deus de justiça. Eu imploro que tudo aquilo que foi enviado contra minha vida, minha família, minhas finanças e minha saúde retorne multiplicado sobre aqueles que desejaram o meu mal. Que toda inveja volte para quem invejou, que toda feitiçaria retorne para quem a enviou, que toda maldição caia sobre a cabeça de quem amaldiçoou. Senhor, o Salmo 109 declara que as palavras dos ímpios se voltarão contra eles mesmos. Eu creio nesta promessa, que assim seja feito segundo a tua palavra, ó Deus de Israel. Pai amado, eu reconheço que tenho inimigos visíveis e invisíveis, pessoas que sorriem na minha frente, mas tramam pelas minhas costas. Espíritos malignos que trabalham incansavelmente para roubar minha paz, matar meus sonhos e destruir meu destino. Mas eu declaro com autoridade: maior é o que está em mim do que o que está no mundo. O Senhor Jesus Cristo já venceu toda potestade, todo principado, toda força espiritual da maldade, e eu estou coberto pelo seu sangue precioso. Senhor Todo-Poderoso, eu suplico que levantes um escudo protetor ao meu redor. Que teus anjos acampem em volta de mim e da minha casa,
que nenhuma arma forjada contra mim prospere, conforme está escrito em Isaías 54:17, que toda língua que se levantar para me acusar seja condenada por ti, ó justo juiz. Senhor, eu peço que quebre toda a corrente espiritual que tentaram amarrar em minha vida. Rompa todo laço de feitiçaria, macumba, trabalho feito, olho gordo e inveja. Em nome de Jesus, eu ordeno, quebra-se agora. Deus de justiça perfeita, eu clamo pela manifestação do teu poder neste dia. Senhor, tu és o juiz de toda a terra e nada passa despercebido aos teus olhos. Tu vês quando o inocente é atacado, quando o justo é perseguido, quando o fiel é caluniado. Eu deposito minha causa nas tuas mãos, ó Altíssimo, porque sei que tu julgas com retidão. Que a tua justiça se manifeste sobre todos aqueles que tramaram o mal contra mim, que recebam de volta em suas próprias vidas tudo aquilo que desejaram para mim. Senhor Jesus Cristo, eu rogo pela reversão completa de toda maldição enviada contra a minha vida. Toda palavra de morte eu transformo em vida. Toda sentença de fracasso eu transformo em vitória. Todo decreto de pobreza eu transformo em prosperidade. Todo ataque de enfermidade eu transformo em saúde plena. Pai Celestial, assim como no Salmo 109, eu peço que as maldições dos meus inimigos caiam sobre suas próprias cabeças. Que colham exatamente aquilo que plantaram, que a semente maligna que lançaram germine em suas próprias terras. Deus Todo-Poderoso, eu imploro que devolvas em dobro tudo o que me foi roubado. Se roubaram minha paz, devolve paz multiplicada. Se roubaram minha alegria, devolve alegria transbordante. Se roubaram minhas oportunidades, devolve portas que ninguém pode fechar. Se roubaram minha saúde, devolve vida com abundância. Senhor, o inimigo veio para roubar, matar e destruir, mas tu vieste para dar vida em abundância. Eu creio que esta é a minha hora de restituição. Que venha sobre mim a bênção de Jó em dobro. Pai misericordioso, eu te peço que confundas os planos dos meus adversários, que toda reunião feita contra mim termine em fracasso, que toda conspiração tramada nas trevas seja exposta à luz, que todo feitiço retorne para quem o fez, que toda macumba volte para o terreiro de origem, que todo trabalho espiritual maligno seja desfeito pelo poder do sangue de Jesus. Senhor, como fizeste com os inimigos de Daniel na cova dos leões, faze com aqueles que cavaram uma cova para mim, que caiam na própria armadilha que prepararam. Senhor Deus, eu declaro com toda a autoridade que estou protegido pela tua mão poderosa. O Salmo 91 é a minha fortaleza, o Salmo 23 é o meu conforto, o Salmo 35 é a minha defesa e o Salmo 109 é a minha vingança santa. Eu habito no esconderijo do Altíssimo e descanso à sombra do Onipotente. Nenhum mal me alcançará, praga alguma chegará à minha tenda. Senhor, tu ordenaste aos teus anjos que me guardem em todos os meus caminhos. Eles me sustentam nas suas mãos para que eu não tropece em pedra alguma. Deus eterno, eu creio que sou mais que vencedor por meio de Cristo Jesus. Não há poder nas trevas que possa me derrotar. Não há feiticeiro que possa me amaldiçoar. Não há invejoso que possa me destruir. O Senhor peleja por mim, e eu fico em silêncio esperando a tua vitória. Eu confio que tudo aquilo que o inimigo lançou contra mim será devolvido 7 vezes mais sobre ele. A boca que falou mal de mim será calada. A mão que escreveu maldade contra mim será quebrada. O coração que desejou meu fim conhecerá a justiça divina. Pai Celestial, eu permaneço firme na fé, sabendo que tu és fiel para cumprir todas as tuas promessas. Está escrito que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Eu creio nesta palavra. Está escrito que o Senhor frustrará os desígnios dos maus. Eu creio nesta promessa.
Está escrito que Deus fará justiça aos seus escolhidos que clamam dia e noite. Eu creio nesta verdade. Senhor, eu sou teu filho amado, comprado pelo sangue precioso de Jesus Cristo, e nada nem ninguém pode me arrancar das tuas mãos poderosas. Senhor Jesus, eu me coloco debaixo da tua cobertura espiritual. Cubro-me com o teu sangue da cabeça aos pés. Cubro minha mente, meus pensamentos, minhas emoções. Cubro meu corpo, minha saúde, minhas células. Cubro minha família, meus filhos, meu cônjuge, meus pais. Cubro minhas finanças, meu trabalho, meus negócios, meus projetos. Cubro minha casa, meu carro, meus bens. Tudo o que me pertence está selado e protegido pelo sangue do Cordeiro. O inimigo não tem permissão de tocar naquilo que tu consagraste. Deus Todo-Poderoso, eu clamo contra toda inveja que foi lançada sobre minha vida. Senhor, tu conheces aqueles que olham para minhas conquistas com olhos malignos, que desejam ver minha queda em vez de celebrar minha vitória. Pai Celestial, eu peço que quebre toda a força de inveja direcionada contra mim, minha família e tudo aquilo que tu me deste. Que o olho gordo seja cegado pelo poder do Espírito Santo. Que toda a energia negativa enviada por pessoas invejosas retorne multiplicada para quem a enviou. Em nome de Jesus, eu anulo todo o efeito da inveja. Senhor Jesus Cristo, eu suplico proteção contra toda obra de feitiçaria. Que todo trabalho feito em terreiros, macumbas, despachos e oferendas malignas sejam desfeitos agora pelo teu poder. Que toda amarração espiritual seja rompida, que todo laço demoníaco seja quebrado, que toda corrente das trevas seja despedaçada. Pai, eu ordeno em nome de Jesus que todo feitiço enviado contra mim volte para o feiticeiro. Que toda maldição pronunciada caia sobre a cabeça de quem amaldiçoou. Que todo ritual maligno se reverta contra quem o fez. Deus de Israel, eu peço que destrua toda consulta feita contra mim no mundo espiritual das trevas. Que todo pacto demoníaco tramado para me destruir seja anulado pelo sangue de Jesus. Que toda entidade maligna invocada para me atacar seja expulsa e enviada para o abismo. Senhor, que os demônios que foram designados para me atormentar sejam acorrentados e lançados no lago de fogo. Eu decreto que nenhum espírito imundo tem autoridade sobre minha vida, porque eu pertenço ao Senhor Jesus Cristo, e Ele já venceu todo o poder das trevas. Pai misericordioso, eu imploro que purifique minha vida de toda contaminação espiritual. Que toda sujeira jogada contra mim seja removida pelo fogo do Espírito Santo. Que toda palavra de maldição seja transformada em bênção. Que todo objeto de feitiçaria colocado perto de mim seja consumido pelo poder de Deus. Senhor, eu peço que estabeleças um muro de fogo ao meu redor, que nenhuma flecha envenenada do inimigo possa me atingir, que os dardos inflamados do maligno sejam apagados pelo escudo da fé. Eu estou protegido e selado em nome de Jesus. Senhor dos exércitos, eu entro em batalha espiritual neste momento. Revisto-me de toda a armadura de Deus, conforme Efésios 6. Coloco o capacete da salvação para proteger minha mente, a couraça da justiça para guardar meu coração, o cinturão da verdade para firmar minha vida, as sandálias do evangelho da paz para dirigir meus passos, o escudo da fé para apagar todos os dardos inflamados do maligno e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Pai Celestial, eu estou pronto para a guerra espiritual, porque maior é o que está em mim. Deus Todo-Poderoso, eu declaro guerra contra toda a potestade das trevas que se levantou contra a minha vida. Em nome de Jesus, eu enfrento principados, potestades, dominadores deste mundo tenebroso e forças espirituais da maldade nos lugares celestiais. Senhor,
Tu me deste autoridade para pisar serpentes e escorpiões e sobre todo poder do inimigo. Eu piso agora sobre a cabeça de Satanás. Eu esmago toda a obra demoníaca. Eu destruo toda a fortaleza espiritual construída contra mim. O Senhor Jesus já derrotou o diabo na cruz do Calvário. Pai eterno, eu anulo todo decreto maligno pronunciado contra minha vida nas regiões celestiais. Que todo julgamento feito em cortes espirituais das trevas seja cancelado pelo sangue de Jesus. Que toda sentença demoníaca seja rasgada e jogada no fogo do inferno. Senhor, eu apelo para o tribunal do céu e peço que o Senhor Jesus Cristo, meu advogado, interceda por mim. Que toda a acusação do diabo seja refutada, que toda condenação seja anulada, que toda maldição hereditária seja quebrada. Eu sou justificado pelo sangue do Cordeiro. Eu sou inocente diante de Deus. Senhor Jesus, eu ordeno que todo altar espiritual levantado contra mim seja destruído agora. Que todo sacrifício oferecido para me prejudicar seja rejeitado pelos céus. Que toda oferenda maligna seja devolvida para quem a fez. Que todo pacto de sangue feito para me amarrar seja desfeito pelo teu sangue purificador. Pai, eu peço que derrube os altares de Baal, os postes ídolos de Aserá, os lugares altos de adoração demoníaca. Que o fogo do Espírito Santo consuma toda a obra das trevas levantada contra teus filhos. Vitória em Cristo Jesus. Deus de restituição, eu clamo pela devolução de tudo aquilo que o inimigo roubou de mim. Senhor, está escrito em Joel 2:25 que tu restituirás os anos que o gafanhoto comeu. Pai Celestial, eu peço que devolvas tudo o que foi devorado pela inveja, pela feitiçaria, pela perseguição e pela injustiça. Que venha sobre mim a bênção da restituição 7 vezes mais, assim como fizeste com Jó, que perdeu tudo, mas recebeu em dobro. Eu creio que minha restauração está chegando. Senhor, chegou a hora de o ladrão devolver tudo o que roubou. Pai misericordioso, eu reclamo de volta minha paz roubada. Devolve-me o sono tranquilo, a mente descansada, o coração sereno. Eu reclamo de volta minha alegria roubada. Devolve-me o sorriso no rosto, a leveza no espírito, a disposição na alma. Eu reclamo de volta minha saúde roubada. Devolve-me o corpo fortalecido, as células renovadas, os órgãos funcionando perfeitamente. Senhor Jesus, tu vieste para dar vida em abundância e eu recebo esta vida agora. Que toda enfermidade saia, que toda dor desapareça, que toda fraqueza se transforme em força. Senhor Todo-Poderoso, eu reclamo de volta minhas finanças roubadas, que seja restituído tudo aquilo que me foi tirado injustamente. Que venham as oportunidades de trabalho que foram bloqueadas, os contratos que foram impedidos, as promoções que foram negadas, os negócios que foram sabotados. Pai, eu peço que abra as comportas dos céus e derrame bênçãos financeiras sobre minha vida. Que multiplique meus recursos, aumente minha renda, prospere minhas mãos. Senhor, tu és Jeová Jiré, o Deus que provê, e eu confio na tua provisão abundante. Deus restaurador, eu reclamo de volta meus relacionamentos roubados. Que seja restaurada a harmonia no meu casamento, a união na minha família, a amizade com pessoas verdadeiras. Senhor, repara as brechas que o inimigo abriu, cura as feridas que foram causadas, reconstrói os vínculos que foram quebrados. Pai Celestial, eu peço que devolvas os sonhos que foram roubados, os projetos que foram destruídos, os planos que foram frustrados. Tudo aquilo que parecia morto, ressuscita agora. Tudo aquilo que parecia perdido, restaura agora. Em nome de Jesus, eu recebo minha restituição completa. Senhor Deus, eu clamo por libertação de todas as ciladas armadas contra mim. Pai Celestial,
Tu conheces as armadilhas que foram preparadas no meu caminho, as emboscadas que foram montadas para me derrubar, as traições que foram planejadas para me ferir. Senhor, eu peço que exponhas toda a cilada antes que eu caia nela, que reveles todo o plano maligno antes que se concretize, que desmontres toda a armadilha antes que eu tropece nela. Deus de Daniel, assim como fechaste a boca dos leões, fecha toda a boca que se abriu para me devorar. Deus Todo-Poderoso, eu suplico proteção contra toda traição. Senhor, revela-me quem são os Judas na minha vida, aqueles que fingem amizade, mas tramam traição, aqueles que sorriem na minha frente, mas apunhalam pelas costas, aqueles que falam bem de mim publicamente, mas conspiram contra mim secretamente. Pai, eu peço que afastes de mim toda pessoa falsa, todo amigo traidor, todo parente invejoso, todo colega conspirador, que fiques apenas aqueles que são verdadeiros, leais, sinceros e tementes a Ti. Livra-me dos lobos vestidos de ovelhas. Pai misericordioso, eu te peço que desfaças toda a trama montada contra mim, que confundas os planos dos meus adversários, como fizeste na Torre de Babel, que frustres os conselhos dos ímpios, como está escrito no Salmo 33. Que vires do avesso os projetos malignos, como fizeste com Ramã no livro de Ester. Senhor, eu creio que aqueles que cavaram uma cova para mim cairão nela mesmos. A pedra que rolaram para me esmagar voltará sobre suas próprias cabeças. A armadilha que prepararam para me prender os aprisionará. A própria maldade dos perversos os destruirá. Senhor Jesus, eu ordeno que toda rede lançada para me capturar seja rasgada agora. Que toda corrente usada para me amarrar seja quebrada. Que toda prisão espiritual construída ao meu redor seja demolida. Que toda porta fechada pelo inimigo seja arrombada pelo teu poder. Pai Celestial, eu sou livre em Cristo Jesus. O Filho me libertou e verdadeiramente sou livre. Nenhuma cilada prevalecerá, nenhuma armadilha funcionará, nenhuma traição prosperará. Eu ando sob a proteção divina, guiado pelo Espírito Santo, guardado pelos anjos do Senhor. Deus eterno, eu clamo por cobertura total sobre minha família. Senhor, eu coloco sob o sangue de Jesus cada membro da minha casa. Protege meu cônjuge, meus filhos, meus pais, meus irmãos, meus netos, que nenhum mal os alcance, que nenhuma desgraça os atinja, que nenhuma enfermidade os toque. Pai Celestial, que teus anjos acampem ao redor da minha família dia e noite, que haja paz no meu lar, amor entre nós, união nos momentos difíceis, alegria nas conquistas. Senhor, eu decreto que minha casa serve ao Senhor. Satanás não tem permissão de entrar aqui. Senhor Todo-Poderoso, eu rogo por proteção sobre minhas finanças. Pai, que prospere o trabalho das minhas mãos, que multiplique tudo aquilo que eu semear, que abençoe cada projeto que eu iniciar. Senhor, quebra toda maldição de pobreza, toda sentença de miséria, todo decreto de falência. Eu anulo toda palavra de fracasso financeiro pronunciada contra mim. Deus de Abraão, Isaque e Jacó, faze comigo como fizeste com teus servos. Enriquece-me, prospera-me, multiplica-me. Que venham as portas abertas, as oportunidades de ouro, os contratos favoráveis, os negócios prósperos. Pai misericordioso, eu peço por cobertura sobre minha saúde. Senhor, que o sangue de Jesus purifique meu corpo de toda enfermidade, de toda doença, de todo vírus, de toda bactéria, de toda célula cancerígena. Que seja renovada cada célula do meu organismo, que seja fortalecido cada órgão do meu corpo, que seja restaurado cada sistema que não está funcionando bem. Deus da vida, tu formaste meu corpo no ventre da minha mãe, e tu podes curá-lo completamente agora. Eu creio na cura divina, eu recebo saúde plena em nome de Jesus.
Deus protetor, eu suplico que guardes meus bens materiais. Senhor, protege minha casa de todo ladrão, meu carro de todo acidente, meus pertences de toda destruição, que haja segurança onde eu moro, paz onde eu trabalho, proteção por onde eu ando. Pai Celestial, eu entrego nas tuas mãos tudo aquilo que possuo, minha moradia, meus veículos, minhas roupas, meus documentos, meu dinheiro, que seja selado e protegido pelo poder do Espírito Santo. Nada do que é meu será roubado, perdido ou destruído. Tudo está guardado nas mãos do Senhor. Amém. Senhor dos exércitos, eu declaro minha vitória garantida em Cristo Jesus. Pai Celestial, está escrito em Romanos 16:20 que o Deus de paz em breve esmagará Satanás debaixo dos meus pés. Senhor, eu creio nesta promessa. Eu piso sobre a cabeça da serpente, esmago o escorpião, derroto o leão ruginte. Todo inimigo que se levantou contra mim será colocado debaixo dos meus pés como estrado. Deus de Israel, tu fizeste com que Josué colocasse o pé sobre o pescoço dos 5 reis inimigos. Assim, faça comigo agora. Vitória sobre todos os meus adversários. Deus Todo-Poderoso, eu proclamo que sou mais que vencedor. Não sou apenas vencedor, sou mais que vencedor por meio de Cristo Jesus. Senhor, eu já venci antes mesmo da batalha começar, porque o Senhor Jesus já derrotou o diabo na cruz. Satanás é um inimigo derrotado. Suas estratégias são falhas, seus planos são frustrados, seus ataques são ineficazes. Pai, eu caminho em vitória permanente. Todas as fortalezas que se levantaram contra mim são derrubadas. Todas as muralhas que bloquearam meu caminho são demolidas. Todas as portas que foram fechadas são abertas. Pai eterno, eu decreto que meus inimigos serão envergonhados e confundidos, conforme o Salmo 35, que retrocedam e sejam confundidos os que buscam minha vida. Que sejam cobertos de vergonha aqueles que tramaram o mal contra mim. Que sejam dispersados como palha ao vento diante do anjo do Senhor. Senhor, que os planos malignos deles se voltem contra eles mesmos. Que colham exatamente aquilo que plantaram. Que recebam em suas vidas o mesmo mal que desejaram para mim. Justiça divina está sendo feita agora. Deus age em meu favor. Senhor Jesus, eu levanto o troféu da vitória neste momento. Pai Celestial, eu te agradeço porque já venci. A batalha era do Senhor, e o Senhor me deu a vitória. Eu celebro minha conquista. Eu danço sobre os escombros das fortalezas inimigas. Eu canto o hino da vitória. Aleluia! O Senhor triunfou gloriosamente. O cavalo e seu cavaleiro ele lançou no mar. Deus de poder, eu sou testemunha viva da tua fidelidade. Todos verão que o Senhor peleja por mim. Todos saberão que eu sirvo ao Deus vivo e verdadeiro. Vitória completa, em nome de Jesus. Deus Altíssimo, eu te exalto e engrandeço o teu santo nome. Senhor, tu és maravilhoso, poderoso, fiel, justo e misericordioso. Não há Deus como tu em todo o universo. Tu és o Criador dos céus e da terra, o Rei dos reis, o Senhor dos senhores. Pai Celestial, eu me curvo diante da tua majestade e reconheço que sem ti nada sou, nada posso, nada tenho. Mas contigo, Senhor, eu sou forte, sou vitorioso, sou próspero, sou abençoado. Tu transformaste minha vida, mudaste minha história, reescreveste meu destino. Toda glória pertence a ti. Senhor Jesus Cristo, eu testifico da tua fidelidade. Quantas vezes o inimigo tentou me destruir e tu me livraste? Quantas ciladas foram armadas e tu me protegeste? Quantas maldições foram enviadas e tu as reverteste? Pai misericordioso, eu sou testemunha viva do teu poder. Passei pelo vale da sombra da morte, mas não temi mal algum, porque tu estavas comigo. Atravessei o deserto da provação, mas não desfaleci, porque tu me sustentaste.
Enfrentei gigantes ameaçadores, mas os venci porque tu lutaste por mim. Senhor, eu conto e reconto as maravilhas que fizeste. Pai eterno, eu declaro que serei um troféu da tua graça. Todos que olharem para mim verão o que Deus pode fazer na vida de quem confia nele. Minha história será um testemunho poderoso da tua fidelidade. Minhas conquistas serão prova do teu favor. Minha restauração será evidência do teu amor. Senhor, eu não esconderei as maravilhas que fizeste por mim. Contarei aos meus filhos, aos meus netos, aos meus amigos, aos desconhecidos. Proclamarei em todo lugar que o Senhor é bom, que sua misericórdia dura para sempre, que seus caminhos são perfeitos. Deus de glória, eu me comprometo a viver para te honrar. Senhor, que minha vida seja um culto contínuo de adoração a ti. Que minhas palavras te glorifiquem, que minhas atitudes te agradem, que meus pensamentos te honrem. Pai Celestial, eu quero ser luz onde há trevas, esperança onde há desespero, fé onde há incredulidade. Usa-me como instrumento de bênção na vida de outras pessoas. Que através de mim muitos conheçam o teu amor, experimentem o teu poder, recebam a tua salvação. Senhor, minha vida pertence a ti. Para sempre te louvarei. Glória ao Rei. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, eu te agradeço por esta oração poderosa. Obrigado por ouvir meu clamor, por atender minha súplica, por responder minha petição. Tu és fiel. Deus Todo-Poderoso, eu te agradeço porque tudo o que foi lançado contra mim voltará. Obrigado pela reversão do mal, pela proteção divina, pela justiça que se manifesta, pela vitória garantida. Senhor, eu sei que esta oração não voltará vazia, mas cumprirá o propósito para o qual a enviastes. Pai Celestial, eu descanso na certeza de que tu agirás poderosamente em minha vida. Os céus se movem em meu favor, os anjos trabalham a meu serviço, o Espírito Santo intercede por mim com gemidos inexprimíveis. A batalha é do Senhor e Ele já me deu a vitória. Amém e amém. Selado está em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Se esta oração tocou seu coração, se você sentiu o poder de Deus agindo enquanto orava, inscreva-se neste canal para receber mais orações poderosas. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Deixe seu like para que mais pessoas sejam alcançadas por esta palavra de fé. Compartilhe este vídeo com alguém que precisa de proteção divina, que está sendo atacado, que necessita de livramento. Seja também um membro ou apoiador deste ministério para ajudar a continuar este trabalho de levar esperança.